Não! Meu Deus do céu. Deixa a formiguinha em paz. Vou. Voou nada. Hoje é dia... Que dia que é hoje? Hoje é dia 7... Não, dia 6, né? Dia 6 de março de 2021. Estou usando a plaquinha agora. Sou obrigado a usar a plaquinha de dente, de bruxismo. E a minha vida vai ser assim agora. 24 horas por dia, falando desse jeito. Não é verdade? Você entendeu alguma coisa que eu falei? Tô entendendo. Então tá bom. Você tá entendendo? Tá bom. Não dá, cara. Tem que tirar um pouco. Então, tive que fazer essa plaquinha de bruxismo. Que eu tô com muita tensão aqui no maxilar. E daí eu tenho que fazer esse tratamento aí. E o dentista recomendou utilizar durante... Na verdade, utilizar o máximo que eu puder, né? O máximo. Durante o dia, durante a noite. Só tirar pra comer, né? E quando for tomar alguma coisa quente. Mas não dá, cara. Não tem como falar, não tem como conversar utilizando essa plaquinha. Então pra gravar vou ter que arrancar, não tem jeito. Você quer sair com lache, Samu? Nossa. Essa menina é pra Deus. Guardar milhinho. Vai. Perigoso, né, Mi? Vai sumir aí. Ixi, guardei. Olha só, nem parece aquele tempo chuvoso. Limpou de um jeito que... inexplicável. E hoje, eu não sei o que eu vou fazer. Acho que eu vou caminhar com o Samu, depois eu vou jogar videogame. Nunca dá tempo. Assistir um seriado, sei lá. O bumbum passou, né, filho? Você tá com cal na cara. Atropela, tem que tomar cuidado. Viu? Tomar cuidado. É. Não parece aquele dia chuvoso. Vamos. Outro balão. A gente resolveu voltar, que tem uns cachorros grandes ali. Melhor não arriscar, né? Passarinho, né? Passarinho, você viu? Vou em cima. Voou, você viu? Um monte de passarinho ali em cima. Olha lá, ó. Os passarinhos ali em cima. Toma. Olha lá, passarinho, olha lá. Tem um passarinho, você viu? Não, ele não quer voltar mais, agora ele quer, sei lá, dar a volta ao mundo. Alguém desenhou um urso panda. Você viu? Urso panda. Isso, urso panda. Simboia, acabou. É, olha lá o castelo, filho. Ali em cima, olha o castelo ali em cima, ali, ó. Cuidado com o carro, vem pra cá primeiro. Não pode encostar aí, tá? É sujo, ó a florzinha. Flor. Né? Você viu a flor? Cheio, tá cheio. Tá cheio de flor. Cheio de mato também, né? Não fusca, filho. Azul. É um fusca? Azul. Fusca azul. É. O moleque é fascinado por fuscas. Olha o dedo. A bolsa nova da Viviane. Realmente. Isso é o colete.
Muitas vezes pode parecer que eu sou meio vago, né? Quando eu falo sobre a minha vida, sabe? Quando eu falo sobre objetivos, quando eu falo sobre o que eu pretendo daqui pra frente, minhas intenções, sabe? E isso dá um ar um pouco mais impessoal, um pouco mais como se fosse algo genérico, como se fosse algo lido num livro. Mas é que eu faço isso exatamente para não expor, sabe, meus objetivos, não falar claramente o que eu pretendo, o que eu preciso, o que eu quero. Eu acho que quanto mais você guardar o seu objetivo para você mesmo, sabe, melhor. Melhor do que você sair revelando e falando aos quatro ventos o que você pretende conseguir. Isso pode também criar conflitos com outras situações que você vive atualmente. Pode fechar portas para você. Revelar suas intenções também pode implicar que outras pessoas do grupo onde você convive, do grupo do qual você faz parte, vejam você como uma pessoa que não está engajada naquilo que você está fazendo, sabe? Você passa a ser visto como um estranho, ou então você passa a ser julgado. A palavra pode ser mal interpretada, né? Então você lançar suas intenções, assim, seus objetivos, pode despertar ocasiões para você ter que explicar, se justificar, ser indagado e abrir margem para você ter que discutir suas vitórias, suas falhas, ter que se justificar às vezes, né? Sempre vai ter uma indagação de que, pô, você como é que vai seu projeto? Você conseguiu? Você não conseguiu? Você sofreu uma falha grande. E não tem problema nenhum falhar, sabe? Nenhum problema você perder, você sofrer uma derrota. Mas é uma ocasião para você se justificar e ter que explicar e ter que reviver um processo que você talvez não precisaria reviver, né? Você não é que não é da conta da pessoa, a pessoa às vezes está interessada em saber, né, sinceramente sobre a sua vida, mas que você vai reviver um processo que não vai acrescentar em nada, nem na sua vida, nem na vida da pessoa que te perguntou, entendeu? O seu objetivo, o seu caminho que você vai buscar é sempre pessoal, é sempre intransferível. E quando você se abre demais sobre seus objetivos, suas intenções, seus motivos, e você é muito específico sobre isso, você traz para perto de você muito mais pessoas que não se importam com você, ou pessoas que não querem seu bem, que não podem te ajudar, do que as pessoas que realmente podem te ajudar, se importam e torcem por você. Então, para que trazer para perto tantas pessoas que não vão te ajudar e também muitas vezes nem querem o seu bem? Por isso que eu mantenho os meus objetivos, as minhas metas, os meus motivos sempre para mim mesmo. O único momento para você se abrir publicamente sobre suas intenções é quando você já tem tudo engatilhado. Enfim, quando a sua ação já foi desenvolvida. Porque daí já é indiferente, né? Se a pessoa vai torcer por você ou vai te atrapalhar. Mas enquanto você estiver na fase preparatória ou na fase de cogitação, né? Não abra o seu objetivo para ninguém, a não ser para as pessoas de confiança, de extrema confiança.